Bem, bem-vindos ao meu hotel. Vou encostar um bocado o meu gimbal. Eu odeio esta cena, by the way. Eu odeio ficar aqui preso. Tenho medo de ficar aqui preso, não é? Eu odeio, porque não costumo. Fuck, puto, ficámos presos aqui. Filha da mãe. Filha da mãe. Isto encravou, bruto.